Olá, seja bem-vindo ao Desacomodando.life. E no vídeo de hoje eu vou falar com vocês um pouquinho sobre a parte 2 do livro O Parto Sem Dor. E tem a parte 1 aqui no canal, quem ainda não assistiu, se esse é o primeiro vídeo que está assistindo o canal, já se inscreve, entra aqui e vai lá e assiste a parte 1, que é muito importante para você atender a 2, tá? Eu tô fazendo um resumo do livro, então se você não assistiu a 1, talvez você não consiga entender do que eu tô falando agora na parte 2. Então vamos lá, a parte 2 do livro O Parto Sem Dor. Parte 2 desse livro eu vou pegar da página 57 até a página 88, tá? Essa parte do livro, ela é muito importante para gestante, para família e para o esposo. E é uma parte, né, que tá falando muito assim, de maneira prática, coisas que a mulher, né, os familiares, o que ela tem que fazer para ter o melhor parto que ela possa ter e até mesmo um parto sem dor. Então eu vou falar um pouquinho, né, de cada capítulo, né? Vou tentar resumir um pouco mais. O primeiro foi um pouco mais longo o vídeo, porque eu tinha que expor, né, toda a base do livro, mas agora eu acho que vai ser mais prático. E outra coisa, eu não vou entrar em detalhes nos exercícios, não vou ensinar como é que faz, nada disso, tá, gente? Esse tipo de exercícios geralmente são feitos por pessoas especialistas, né? Por gente que conhece tudo em relação à gestação. E isso geralmente você faz com um profissional. Então, se você puder procurar um profissional, ou até mesmo online, né? Estamos nesse período de quarentena. Talvez você ache algum profissional online que consiga fazer um preço legal, se consiga fazer até o final da gestação. Na gestação. E isso é muito importante, tá? Então, vamos lá pro livro. Só uma correção, não até a página 88 não, tá? É da 57 a 139. Eu vou apagão aqui. É que eu acho que eu tava focando no método de respiração e acabei marcando essa página 88 na cabeça. Mas enfim, vamos lá pro livro. Na primeira parte, né, dessa nova etapa aí do livro, ele mesmo divide o livro em três partes. Então, nessa primeira etapa aí que ele tá fazendo, ele vai falar sobre como é importante a participação dos maridos, né? Da pessoa que tá te acompanhando na gestação. Então, não precisa necessariamente ser seu marido. Às vezes tem mulheres que estão sozinhas, às vezes, né, o marido faleceu, às vezes o pai não vai assumir a criança, ou não tá simplesmente participando da gestação. Então, é muito importante a pessoa que tá com você, seja sua mãe, seja uma amiga, seja sua doula, né? Essa pessoa tá bem instruída e tá junto com você, ela saber como é que também funciona o processo do parto. Porque se ela não souber como funciona, ela vai acabar, né, te dando insegurança, ela vai acabar te trazendo coisas que não precisa, ela não sabe como funciona, então ela fica desorientada. E você precisa de alguém que esteja do seu lado, que esteja orientado, tanto quanto você, sobre o que vai acontecer, né, em relação ao parto, em relação à gestação, porque senão vocês vão ficar perdidos. Então, assim, maridos, né, acompanhantes que vão estar ali na hora com você, tem que sentar aí, senta pelo menos uma vez por semana, conversa sobre o processo, imagina como vai ser na hora, né? Pensa como é que é as contrações, o que que vão fazer nesse momento de contração, qual a melhor hora, né? No caso de quem vai para o hospital, né? Qual a melhor hora para ir até o hospital, né? Tudo isso é muito bom, tá combinado, tá tudo certinho, junto com quem vai acompanhar você, né? Mas eu acho que a grande maioria, né, é o marido, é o esposo, é quem tá ali do lado. Então, assim, é muito importante ter essa aula. Então, ele fala que o primeiro passo, né, para o método dar certo é que o seu acompanhante, no caso, o seu esposo, esteja bem instruído, né? Ele saiba o que vai acontecer. Não seja aquele marido que não sabe nada e só vai ficar correndo para um lado para o outro na hora, né? Ele tem que saber, ele tem que, né, estar tranquilo com o que vai acontecer nesse processo e no trabalho de parto. Aí, no próxima parte, né, que vai ser da página 62 até a página 69, ele vai falar sobre o processo, né, de como que é o processo da gestação, quando o óvulo fecunda, né, quando a mulher começa a sentir os primeiros sintomas, como isso muda o teu corpo, muda os teus hormônios, muda tudo o que você faz, né, conforme a gravidez vai avançando, muda até mesmo a tua postura, né, a gestante tem uma postura mais, né, para dentro, porque a barriga pesa,
né? E você acaba automaticamente teu corpo se adaptando. E ele vai falar o quanto isso é importante, tá? E outra coisa é que ele vai, vamos dizer assim, tirar esses mitos que tem a ver com a gestação, tá? Então tem uma parte aqui que eu gostei bastante e que ele vai falar o quão é importante o equilíbrio, né, do sistema nervoso da mãe. Como a mãe tem que estar calma, sabe, respirar fundo, aprender a relaxar, aprender a realmente, né, controlar suas emoções, controlar o seu corpo e como esse controle, esse treinamento tem que ser diário, todos os dias. E ele vai e passa alguns exercícios aqui de respiração, tá? Eu vou falar um pouquinho aqui uma parte que ele fala sobre esses mitos em relação a uma grávida e depois vou falar um pouquinho, ele descreve aqui como é para ser feito, né, o exercício e tal. E lembrando, gente, que eu não sou especialista em nada. Eu tô simplesmente fazendo um resumo desse livro para muitas mães que me pediram. Falaram: olha, eu não consigo comprar o livro e eu queria muito saber a informação sobre ele. Você pode digitalizar, você pode tirar foto. Então, o jeito mais fácil que eu encontrei é fazendo aqui o vídeo, tá? Então, só para deixar claro isso. Então, vamos lá. Na página 68, ele vai falar assim, ó. O corpo da mulher sofre muitas mudanças e podemos mesmo dizer que se criam novas funções. Somente na próxima aula é que trataremos disso. Ele está falando da aula que é quando começa do quarto mês. Assinalaremos hoje, apenas que essas modificações são tanto químicas quanto físicas e que o bom funcionamento dos nossos órgãos depende do nosso sistema nervoso. Modificações químicas ocorrem desde a manutenção do bebê durante seu crescimento no útero e são acompanhadas de novas necessidades importantes, principalmente oxigênio, sem o qual não há combustão, reação e oxidação orgânica. As modificações físicas também ocorrem e não muito agradáveis para a mulher. Começamos logo de início a ensinar-lhes alguns exercícios. Queremos assim evitar os incômodos que acompanham as mudanças, né, corpóreas durante a gravidez. O aprendizado ajuda, a elas a manter o equilíbrio nervoso. Os exercícios respiratórios aumentarão a ventilação de seus pulmões e proverão os órgãos de todas as suas necessidades de oxigênio. Prevenirão a excessiva curvatura da coluna vertebral, permitirão também o aumento ou a conservação do tônus nos músculos abdominais e permitirão conservar saudável a circulação venosa, particularmente nas pernas. Assim, o medo, às vezes, profundo nas mulheres grávidas de perder o equilíbrio mental e de ser sua saúde e forças afetadas, o receio de não poder fazer seu trabalho e cumprir suas obrigações sociais desaparecerá. Então, ele está falando que se a mulher estiver consciente dessas alterações no corpo, né, e fazer exercícios, né, que você não ser aquela grávida que não, né, que acha que não pode fazer nada porque está grávida, não pode fazer esforço, que isso está errado, que na verdade você tem que fazer exercícios corretos e que você, né, tem que estar ciente dessas mudanças. E quando você está ciente das fases da gestação e de todas essas mudanças, você fica mais preparado, você, né, se sente bem. E a respiração, treinar a respiração é muito importante para quem está gestante e na hora do parto também é muito importante. Aí ele vai falar aqui sobre, né, os mitos que a gente aprende aí desde pequena em relação à gestação. Aí ele vai falar aqui: a ideia de que a futura mãe é uma pessoa muito frágil, que deve se usar salto baixo e uma cinta especial, comer por dois, não cruzar as pernas e não ler livros emocionantes, será igualmente posta de lado. As ideias antiquadas, os receios e as preocupações resultantes da inatividade produzida e permitida pela ignorância desaparecerão com o um aprendizado em que se combinam teoria e prática. E é nisso que se consiste a profilaxia. Essa profilaxia que ele está falando aqui é o método que eles falam de você controlar seu sistema nervoso, de você usar a respiração, os exercícios que eles passam para isso. Você, né, ter esse total controle do teu corpo, de como ele funciona, como você tem na sua mão, por exemplo. Ah, eu quero fechar, eu quero abrir, eu quero cruzar os dedos. Você ter esse controle do seu sistema nervoso. E isso só com muita respiração, muito conhecimento e você tentando entender, sabe, internamente como funciona o teu corpo. Aí ele vai falar aqui alguns exercícios, tá, gente?
Eu vou tentar descrever e não ler, porque talvez as mulheres não consigam imaginar, tá bom? Vamos lá. Ele vai falar assim para a mulher ficar numa posição semi-deitada, isso é, você, né, fica deitado, mas com um tronco um pouco mais elevado. E mais preguiçadeira, ele dá o exemplo aqui de praia, né, que tem, né, as costas assim, e ela você consegue ficar com os pés relaxados. E ela fala para você levantar as mãos voltadas para cima, assim. E você respirar, expirar e voltar as palmas para baixo, né? E virando as mãos e soltando todo o ar. Ele fala que esse exercício tem que ser feito todos os dias e a contração também das nádegas, tá? E do períneo. Então, isso é uma coisa geralmente, gente, que é feito por uma fisioterapeuta, né? Geralmente tem, ela faz essa função e tem muitos profissionais que fazem isso. Então, se você puder fazer, faça. Mas se não, você controlar o seu períneo, você fazer tipo um abdominal das nádegas mesmo. Porque isso é importante para você entender como controla toda a tua região ali do útero, né? Da região onde você vai ter que ter controle na hora do parto, tá? Então, ele vai falar sobre isso e sobre a respiração contínua, né? Como é importante. Ele vai falar também da posição das pernas para você fazer exercício. Por exemplo, você tá na mesma posição semi-deitada e você levantar a perna, segurar e abaixar com a respiração. Você levantar a perna, segurar e abaixar com a respiração. E como esses exercícios vão fazer bem para sua pélvis, para você, no seu, né, no seu controle e tudo mais. Então ele vai passar esses exercícios. E ele fala aqui que são 10 minutinhos. Então não é muita coisa. Quem pensa assim, ai, mas é muita coisa, não tenho tempo para isso. É 10 minutos que ele fala aqui no livro. Quem puder comprar o livro, gente, compra porque é muito bom. E aí depois, uma parte importante do método, ele vai falar do quarto mês, que é da página 70, até a página 78, que ele vai falar, né, como é que a importância, quais são os pontos principais. Aqui eu vou falar só os pontos principais e o que que resume esse período. Que é a importância que assume o sistema nervoso, particularmente no cérebro, a movimentação do feto, mostrando que o bebê está vivo, e aumentando o peso, tamanho e volume do feto, tá? Esse é o período, gente, em que o bebê começa a se mexer muito, a mulher sente muito. É um período que o bebê começa a ganhar bastante peso, ele já tá todo formadinho. Ali ele só vai, né, amadurecer tudo aquilo que já tá formado, né? Vai aumentar o seu peso, né? E a mulher conhecer esse processo, saber todo esse processo, é muito importante, tá? Gente, estar grávida não é só ficar lá com aquele barrigão esperando o dia que a criança vai nascer, que o bebezinho vai nascer. Não é assim. Você tem que se preparar, tem que saber os estágios. Hoje a gente tem a internet, que é uma coisa maravilhosa, que vocês estão podendo ver esse vídeo e que vocês podem acessar mil e um outros conteúdos, né? E pesquisar e, enfim, se instruir um pouco sobre esse período da gestação. E ele vai falar aqui, eu frisei aqui uma parte importante, de como que é bom o seu corpo estar funcionando. Então, assim, fazer exercícios, caminhadas leves, se alimentar muito bem, evitar doce, evitar massas, que é glúten, evitar comer muito sal, ter uma alimentação equilibrada. Isso faz bem para você, pro bebê. Então, se você manter uma alimentação boa, manter os exercícios, nem que seja meia horinha por dia, você fazer uma caminhada leve, isso vai fazer o teu corpo funcionar muito bem e todo o teu corpo vai se preparar melhor pro parto. Se você é aquela grávida, por exemplo, que fica o dia inteiro deitada com os pés para cima, a não ser que você esteja numa gestação de risco, né, que aí realmente não pode, você com certeza vai ter um parto mais difícil, porque o teu corpo inteiro estará sedentário e as partes que você mais precisa usar para um parto não estão sendo ativadas, não estão sendo movimentadas. Então ele vai falar disso, vai passar vários exercícios aqui. Eu não vou falar os exercícios, porque senão vai que uma grávida faz aí, faz errado, sei lá. Então, assim, procura um fisioterapeuta para fazer esses exercícios. Mas, em resumo, o que ele dá é: se alimente muito bem, né? Faça alongamento, né? Alonga a sua pelve, né? Você fazer bastante alongamento. Entra na internet, sempre tem instruções de profissionais na internet mesmo sobre isso. E você poder preparar o seu corpo para a hora do parto, tá? Além da mente, que, né, a gente já viu no vídeo anterior, você preparar o seu corpo, tá?
E aí, ele vai falar dos princípios do método, que aí vai da página 79, né? Até a página 139, tem alguns subcapítulos aqui, que são importantes. Mas ele vai falar aqui como que a dor, né, é vista na gestação, como que isso tem que ser mudado, e como que a contração não precisa doer. A contração é uma contração do seu útero, mas não precisa de dor. Você não precisa registrar isso na sua mente. E a respiração. E aí eu vou contar um pouquinho, né, nessa parte aqui da respiração, do parto do Ian, tá? O parto do Ian, a respiração me ajudou muito. A respiração prolongada. E isso é um treino, gente. Se você não treinar, você não consegue fazer a respiração. Você não aguenta. Você, sei lá, até desmaia fazendo isso. Então tem que treinar todos os dias. Quando eu tava nas contrações do Ian, o Ian, eu só comecei a sentir no expulsivo, tá? O Ian já tava no expulsivo quando eu comecei a sentir que ele ia nascer. Até então eu não sentia nada, tava tipo... Falei, nossa, menino, vai demorar pra nascer, só me falta isso. Porque eu já não tô aguentando mais, essa barriga tá enorme, tô cansada, mas, né, vamos lá. E quando ele começou, eu comecei a sentir os movimentos do meu corpo, comecei a sentir realmente o chão, sabe, do expulsivo. Eu comecei, lembrei da respiração e comecei a usar a respiração. O primeiro expulsivo, eu senti um incômodo muito grande, muito grande. E aí eu, ai, droga, será que vai ser isso a noite toda? Né, eu já me desequilibrei um pouco. Mas aí eu pensei, não, calma, respiração. E tentei entender o que meu corpo tava fazendo. E aí eu identifiquei que eu tava no expulsivo e que não era contrações, né? Então... eu comecei a pensar como é que eu ia fazer isso, né? E falei, ah, bom, respiração. Então, eu puxava todo o ar que eu podia quando ainda não tava vindo aquela contração. Então, eu puxava. E na hora que vinha a contração, eu... Gente, zero dor. Eu sentia só a barriga endurecendo e empurrando. Mas eu sentia zero dor. E se acabava o ar, eu respirava fundo de novo. Empurrava todo o ar pra fora. E isso me fez eu não sentir praticamente nada. Eu só senti o Ian passar, foi isso. Não senti dor, eu senti foi as contrações. Doeu muito mais depois de eu levar ponto no hospital do que o parto em si, pra você ter uma ideia. Então a respiração é muito importante. Procurem profissionais que possam ajudar vocês na respiração. E ele vai falar aqui sobre o processo, gente. Processo de dilatação. O que vai dilatar, gente, é o seu colo do útero, tá? Tem lá, né, fechadinho, geralmente tem um tampão. E aí seu útero, eu vou fazer assim, seu útero tá aqui tem um tampão. Esse tampão sai. O que vai dilatar é isso, vai dilatar pro bebê passar, tá? Não é o seu canal vaginal que vai dilatar. Aprende a pesquisar, entender como funciona o teu corpo como mulher. Então, por exemplo, aqui ele vai mostrar uma imagem, né, ó. Aí se você quiser pausar, você pode pausar, não sei se vai dar pra ver. Mas ele vai mostrar uma imagem, ó, de como funciona, como tá o útero, a posição, né? O que que tá ali, o que que tá envolvido nessa história. Então, você conhecer como é que funciona, você consegue controlar. Se você não sabe nem como funciona, como é que ativa esses órgãos, esses músculos, infelizmente você, né, vai ficar refém do seu próprio corpo, tá? Ele vai mostrar todo o trabalho de parto, né? O processo disso. Então ele vai mostrar... o trabalho de parto, né? Primeiro o período, né, inicial ali, até atingir mais ou menos uns 4 centímetros de dilatação, que é o período latente. Então, geralmente, gente, essa parte, você não pode correr pro hospital, tá? Tem que tomar um banho, tem que relaxar. Principalmente se é primeiro filho, vai demorar um pouquinho pra nascer. Seu corpo demora pra atingir todos os processos. Não é uma coisa assim, ó, ai, vai nascer, eu tenho medo de nascer em casa. Não é bem assim, tá? Depois desse primeiro processo... vai começar o processo de trabalho de parto ativo. Então é quando vem as contrações de tempo em tempo, geralmente às vezes até de, né, a cada 5 minutos, a cada 2 minutos, vai diminuindo o tempo, vem as contrações, que é o bebê, né, o útero empurrando o bebê para ele descer, para ele passar pelo canal. Tem uma parte aqui do livro, né, uma imagem aqui, deixa eu pegar para vocês verem. Talvez dê para ver, ó, que é como a dilatação, né? E como passa a cabeça do bebê, tá?
Então, esse período é quando o bebê está ali passando mesmo. E chega a parte quando já está tudo ali preparado, o bebê já está encaixado do quê? Do expulsivo, tá? E essa é a parte ali, vamos dizer assim, quase final ali do trabalho de parto, onde vai ter o expulsivo do bebê e depois disso vai vir o quê, né? O nascimento do seu filho, que vai vir para você no seu colo. Ainda mais se você teve um parto normal, você vai poder pegar seu bebê, você vai poder amamentá-lo, você vai poder ficar com ele. Diferente de uma cesárea, que você não tem esse momento ali com ele, só depois, né? Porque vão ter que te costurar e fechar e tudo mais. Então, essa aqui é a grande vantagem de você ter um parto normal. E depois disso vem o período do quê? Da expulsão da placenta. Então, assim, não puxar a placenta, né? Profissionais de saúde hoje já sabem disso. Esperar ela nascer sozinha. Ela sai sozinha, né? E depois vão cuidar de você, vão se precisar dar ponto, né? Vão te dar provavelmente uma injeção anticoagulante para que você, né, não sangre, não tenha sangramento intenso. Então, tudo isso vai ser cuidado, né? E ali finalizou o parto. Então, se você tem na sua mente exatamente o que vai acontecer, exatamente os seus direitos e como que é todo o processo, isso vai facilitar. E os exercícios de respiração são muito importantes. Então, procurem profissionais, gente, da saúde. Procurem pessoas que estão instruídas nisso, que possam te passar exercícios. Exercício para o períneo, né? Exercício para a sua pelve, alongamentos. Tudo isso vai te preparar para o parto. E você vai estar assim, ó, 100%, tá? Então, assim, uma coisa que me ajudou muito foi respiração, natação. Porque a natação você treina muito a tua respiração. Você usa a respiração o tempo todo. É um exercício de respiração o tempo todo. Então a natação para mim foi muito boa. Não é aeróbica, é natação. Você fazer natação mesmo. Fiz até assim, uma semana antes do Ian nascer. Então foi muito bom para mim. E eu espero ter ajudado. Esse vídeo ficou mais curto, né? Pra não ficar tão longo. E eu espero ter ajudado vocês aí nessa caminhada, né? Tão incrível que é a gestação e de nascimento de um filho, tá? Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Já se inscreve no canal e tchau!